É idêntica que a Juliana faz. É, é isso. Corta, um, dois, três, vai. Ah, senhorita Schmidt, diga-nos então a mim e aos nossos queridos e amados ouvintes, em qual de nossas gigantescas máquinas de aço a senhorita trabalha? A nossa tarefa inclui também a declaração do nosso trabalho, que nos traz muita alegria. O retrato fica para administrar a ação de uma doação coletiva de voluntários, que também nós agradecemos. Nossa tarefa inclui também a declaração do nosso trabalho. Corta! Essa mulher está dizendo o texto de novo! Queridos ouvintes, essa tecilagem pode ser essa pura alegria que vai dizer então alguma coisa para nós, a mim e a vocês, queridos e amados ouvintes, a senhorita Schmidt. Senhorita Schmidt, diga-nos então, em qual de nossas gigantescas máquinas de aço a senhorita trabalha? Fazer o seguinte, vamos colocar no ar aquela atração musical que a gente tem na cartola. Você sabe como anunciar? Eu já te passei a ficha. Ah, não, você decorou? Bom, eu acho que sim, mas eu acho que a gente pode improvisar também, não é? Nem tanto improviso, porque é uma peça de Brecht, né, Paulo? Por favor. Salve, Brecht. Vamos lá? Então, aquela atração musical, tá? Claro, claro. Amados e queridos ouvintes, agora pasmem! É bomba, é bomba! Mas cabe é bomba de mentirinha, é bomba musical, sim, pois tudo é progresso nesse país amado. É bomba musical, mais musical que Tom Jobim. Ela é mais imortal que Michael Jackson, mais poderosa que Madonna, mais bicha que Lady Gaga. Ah! Imaginem só, vejam com seus próprios olhos aí do outro lado. Aí vem ela! Stephanie, pra se apaixonar. Volume 2. Eu vejo não te importam. Te esperei, te esperei. Não veio. Agora vou te mostrar que não sou mulher. Não sou mulher de esperar. Eu sou. Eu sou Stephanie. Meu cansaço, eu vou sair. Vou dançar, me divertir. Não vou ficar mais te esperando. Pois agora eu sou demais. Vamos lá, Paulo. Vai, chega, tá bom. É, vai. 3, 2, 1. A mulher lembrou aí? Acho que sim, mas então vamos lá. Gravando sorriso. 3, 2, 1. No ar. É isso aí, queridos e amados ouvintes. Agora, senhorita Schmidt vai nos dizer. É. Em qual de nossas gigantescas máquinas de aço? A nossa tarefa inclui também a nossa voluntária, que também nos honra, nos honra também o seu beijo gerando, que traz um colorido para este nosso centro de trabalho, que aliás o ele é dessa senhorita Caio. Bravo, senhorita Schmidt, é claro, é claro. Muito bem, muito bem. Bom, agora... Cai no chão de rir. Ah. Essa é a decoração. Mais, Paulo, mais. Ah. Como é que é,
senhor Neto. Por favor. Qual foi a influência que teve no espírito de seus colegas de trabalho? O aumento de vagas e empregos em sua fábrica. O que o senhor quer dizer com isso? Olha, pergunta se o pessoal está contente, né? Com o aumento da produtividade. Agora é que todas as máquinas funcionam. E todos têm trabalho, não é? Então, agora, todos podem nos finais de semana levar para casa os seus salários, não é? Antes era muito diferente. Não podemos nos esquecer disso. Certamente, porque... Ai... Dói de pensar, amados ouvintes, o senhor Sagamaia lembra do tempo dele, do velho regime, os companheiros... Eram obrigados a viver da caridade pública. Life is a midstone. Chora! Pare, seu Beto! Ai, é! Ele tinha que se contentar com esmolas! Mas! Comove o público! Faz a propaganda do Hitler Esperança. Avisa os números 0800-77705. É isso. Agora nós aqui não vivemos mais de esmolas, porque estamos sendo patrocinados por quem mesmo, senhor diretor? Hitler Esperança. É Hitler Esperança e nossos queridos companheiros RTE Rebonaves. Mas quem, senhor diretor? Corta, vai! Pão, pula, pula! Assim? Não. Pula pra próxima cena! A próxima cena? E qual é a próxima cena, senhor diretor? Que ele vai responder do dinheiro, de quanto ele ganhou. É. Então é isso, né, senhor Neto? 18 marcos e 50, sem desconto. Essa foi muito boa. Não tinha mesmo muito o que descontar, não é? Agora tem mais desconto. Acha! Agora todos têm é pão e trabalho na Alemanha de Adolf Hitler. Não é mesmo, senhor? Senhorita, é isso. Nenhum braço desocupado, nenhuma máquina parada na Alemanha de Adolf Hitler. Na cooperação alegre dos trabalhadores braçais e intelectuais, trabalhamos para a reconstrução de nossa amada pátria alemã. Hi, Hitler! No mundo de eterna, bem distante daqui.